Sejam muito bem-vindos ao sétimo episódio do Modo Carreira com o Barcelona. Rapaziada, temos jogo contra o líder da La Liga hoje, então fica ligado, hein, mano. Não sai daqui, deixa o like, compartilha o vídeo e se inscreva aqui no canal, ativa o sininho. Bora, vamos Barça, vamos pra cima. Como eu falei pra vocês, olha só, Atlético de Madrid tá em primeiro com 25, Barcelona tá em terceiro com 22, rapaziada. Será que a gente vai conseguir assumir? O saldo de gols não é tão positivo, né? Mas, enfim, vamos lá tentar alcançar e ficar com 25 pontos também. Antes de ir pro jogo, uma notícia que eu achei interessante, ó. Piqué luta para encontrar o seu espaço no Liverpool. Até o momento, Piqué não rendeu o esperado no Liverpool. Com atuações medianas, ele tem enfrentado dificuldades para brilhar em uma equipe com jogadores bem entrosados. Minha adaptação está demorando mais do que eu esperava, mas tenho certeza que vou me encaixar bem no time, afirmou o zagueiro. Complicado, porque a gente sabe que eu vendi, ele tava perdendo o over, estamos em outra temporada, 2021. Você que tá chegando agora, estamos em 2021 aqui no game. O Piqué já estava com 84 de over e perdendo. Então, vendemos ele pro Liverpool e vimos aqui que ele também está passando por dificuldades lá. É agora, rapaziada, é agora. Vou de alternativa, eles vão de número 1, mano. A gente vai jogar no Wanda Metropolitano, os caras vão jogar em casa. Os caras estão jogando bem, estão em primeiro na La Liga, né, mano? Então, tipo, tá favorável pra eles. Barcelona, vamos ser a zebra. Vamos lá no Wanda Metropolitano e vamos vencer, mano. 3 pontos, Barcelona. Bora, com força, fé e foco. Vamos, Barça. O duelo de hoje simplesmente nunca vai ser um jogo qualquer. Vamos lá então, rapaziada, festa bonita aqui no Wanda Metropolitano, mano. Vamos tomar cuidado, a torcida tá em peso prestigiando, o Black tava jogando muito, né, mano? Vem jogando muita bola, então vamos lá, Barça. Rolou a bola é dos caras. Olha a bola do Alaba pro Griezmann. Vamos, Griezmann. Vamos, Griezmann. Se liga, cruzamento, Lautaro. O Black tirou, bola voltou. De Jong, tem o Neymar. Olha a bola no Neymar, olhou a posição do Black, bateu. O Black defendeu bonito. Lautaro roubou bem. Olha aí a oportunidade do Barça, rapaziada. Se liga. Bola no Messi. Boa, mano. Gol importante do ET. Gol muito importante do Messi aqui, rapaziada. 1-0. Olha aí o Griezmann comemorando contra o seu ex-clube. Mano, a jogada do Griezmann. Cruzamento e o Messi. Nossa, mas a defesa, hein? A defesa, hein? Lionel Messi. Conseguiu a finalização e a defesa, não sei porque não cortou, mano. Será que o Black gritou, sai que é minha? Não sei, mano. Mas ainda bem que não tiraram e eu consegui abrir o placar. Mano, pelo amor de Deus, hein? Pelo amor de Deus! Pega. Ó, o Ter Stegen. Marquinho. Olha o Kimmich. Boa bola aqui pro Messi. Boa bola pro Messi. Messi. Vamos, Messi. Isso. Cortou o Lionel Messi. Olha aí. Mano. Vai. Vai, Neymar. Ah, meu Deus do céu, cara. Se eu fizesse segundo gol, ia dar uma tranquilidade absurda. Olha a bola no Marquinhos. Marquinhos vem ajudar. Neymar. Tocou. Kimmich. Se liga, o Barcelona prende a bola no ataque. Tenta procurar o melhor momento pro ataque. Kimmich tá aqui com a bola de novo. Tem o Frank De Jong no meio. Olha a bola, chegou no Lautaro. Ele fez o giro e bateu pro gol. Que golaço do Barcelona! Não desperdiçou o ataque, prendeu a bola, esperou o melhor momento, achou o Lautaro ali numa posição muito boa, cara. Se liga aí, a bola do Marquinhos chegou no De Jong, olha o que ele fez, mandou ali, o Lautaro girou e bateu de perna esquerda no cantinho do Oblak. Olha que golaço do Lautaro, ele estava até meio desequilibrado, bateu cruzado, bonito gol. 2-0 aqui no clássico. 2-0, importantes aqui para o Barcelona.
Ah, mano, tem que sobrar. Tem que sobrar desse jeito, cara. 2x1 e o jogo pega fogo, mano. 2x1 e o jogo pega fogo, rapaziada. Minha nossa, cara. Eu pensei que eu ia conseguir um pouquinho mais de tranquilidade. Olha aí a jogada. Mano, sobrou pra ele sozinho cabecear. 2x1. Marquinho gigante. Boa, rapaziada. Fim de papo. 2x1 pro Barcelona. Vitória importantíssima. Vitória maravilhosa. Eu precisava muito dessa vitória aqui. Gol do Messi. Que golaço. Neymar tá aí, ó. Pessoal, triste. João Félix também, ó. Lionel Messi vai lá, conversa com ele. Mano, eu não acredito, velho. Conseguimos uma vitória importantíssima. Importantíssima, rapaziada. A galera vai lá, tenta consolar o João Félix. 2x1 no clássico. 2x1 contra o líder. Vamos lá ver como é que ficou a tabela. Mas se liga como o jogo foi embaçado, mano. A posse de bola bem parecida para os dois times. Eu finalizei 7 e eles finalizaram 5. Messi 8,3 para ele. Boa, Barcelona. Muito boa. É, rapaziada, e com isso vencemos o líder do campeonato. Assumimos a segunda colocação. Se liga, 25 pontos para o Barcelona, 26 pontos para o Real Madrid. Estamos chegando, hein, mano? Estamos chegando. Jogo agora contra o Sevilla, rapaziada. Eu vou simular essa partida aqui porque o Sevilla tá lá embaixo na tabela. Tá entre os últimos. Então tá lá 3x1 Barcelona, 2 gols do Lautaro Martínez e 1 gol do Ziyech, que entrou no segundo tempo. Vamos para mais um treininho ADBCC. Tá bom, cara, tá ótimo. E antes que você corra aí nos comentários, ai, não tô gostando desse modo carreira, tá simulado demais. Eu falei que esse modo carreira ia ser curto, cara. Esse modo carreira avançado no tempo aí é mais curto. Então eu tenho que, pra ser mais curto, eu tenho que simular alguns, tá, rapaziada? Então, é, jogo de volta. Jogo de volta contra o Fenerbahçe. Jogo de volta, na verdade, sim, nosso segundo jogo contra o Fenerbahçe. O primeiro nós perdemos por 3x2. Eu tô com aquela derrota aqui, ó. E agora é minha chance, agora é minha chance de descontar. Então, cara, agora é a hora da vingança, mano, é a hora da vingança. Será que a gente vai conseguir, rapaziada? Será? Dessa vez, então, vou ter que jogar com o time principal, né, mano? Outra vez eu joguei com o time reserva, vou jogar com o time principal, mano, não vou poupar ninguém pra esse jogo. Bora! Vamos lá, rapaziada, vou cortar tudo aqui porque vocês já sabem, eu sempre aviso. A musiquinha que pode flagar o canal tá cortada. Rola a bola, 0x0, vamos, Barça. Griezmann fez a jogada individual, sofreu a falta. Dá a falta lá, juiz. Dá a falta, o juiz não deu a vantagem, mas eu queria a falta, mano. Eu queria a falta. Vamos, bola voltou no Griezmann. Vai, Griezmann, capricha, meu irmão. Quase, hein? Se liga a falta, olha o perigo, 24 metros é a distância, partiu, cobrou, Ter Stegen, boa, mano. Frank De Jong, Neymar, devolveu bem no De Jong, tem um corredor, tá tudo aberto, ele arrisca, tá certo, mano, tá aberto, tem que bater. Ah, mano, é claro que eu vou tomar um gol de bola sobra, é claro que eu vou tomar um gol de sobra, né, claro. Se não tiver gol de sobra no episódio, não tem, né, mano? Ó, marca direitinho. A bola sempre sobra. Marquei, ó. Tirei as duas primeiras bolas, eu tirei. E a bola sobra, sempre sobra. Ai, 1x0, Fenerbahçe. Olha aí. Agora sim, rapaziada. Agora sim. Boa. Tá lá o gol de empate, mano. Hakim Ziyech errou passe atrás de passe. Errou passe atrás de passe. Mas ainda bem que recebeu essa bola e conseguiu fazer. Não errou o gol. Pelo amor de Deus, ainda bem, mano, olha a jogada, saiu bonita a tabela ali e o Ziyech ficou sozinho, mano. Boa, Barcelona, 1x1, vai acabar o jogo, pode ser o último ataque, rapaziada. Se liga, o Barcelona se segura, vem aqui o Fenerbahçe. Boa, termina o jogo, rapaziada. Quem, nossa, o Fenerbahçe tá jogando melhor que o Atlético de Madrid, cara, você é louco. Olha aí pra você ter uma ideia, Fenerbahçe deu 8 finalizações, Barcelona fez 10. Cara, que jogo apertado. É, rapaziada, depois desse empate embaçado, agora a gente vai pegar o Villarreal, mano. O Villarreal, La Liga, precisamos de vitória pra continuar a nossa ascensão, né, cara? Precisamos da vitória pra continuar a ascensão, mano. Pé, eu não vou mexer em ninguém, mano, não adianta, jogo importante atrás de jogo importante, aí acabo não conseguindo mexer. Mas hoje no segundo tempo, vamos ver como é que vai estar a situação
do jogo para ver se eu consigo fazer um revezamento, colocar o Fati para jogar aqui no jogo, no episódio de hoje ainda também. Beleza? Lendário, 5 minutos, o tempo tá nublado, até dei uma enrolada aqui porque eu tô preocupado, mano. Barcelona. Ai, mano, bola no pé, cabeça no lugar, foco. Vamos. É isso aí, mano, é isso aí, ó, os times em campo. Vamos lá, então, pra partida. A gente vai jogar fora de casa, como vocês puderam ver. Estádio lotado, rola a bola é deles. Ter Stegen, saiu jogando aqui com o Griezmann. Boa bola, vamos Lautaro, se liga. Ah, o goleiro ficou parado, Lautaro mandou no canto. É isso, Lautaro Martínez aos 6 no primeiro contra-ataque que eu tive a oportunidade. Boa bola, mano, boa bola, a passagem do Griezmann ali também foi maravilhosa. Olha o passe dele, foi muito bom. Mano, golaço, golaço, ó, o goleiro ficou parado, nem saiu, falou, vou ficar aqui porque os caras fazem gol na saída do goleiro. Faz gol do mesmo jeito, rapaz. O que eu falo quando você rouba várias vezes a bola? Olha lá, quando você rouba várias vezes a bola e não fica com ela, toma gol, é incrível, tá assim o FIFA depois da atualização, cara. Aí o cara vai lá no comentário e fala, ai, mãe, o cara só reclama. Não é uma reclamação, tá ligado? É uma coisa que eu venho sentindo, tomar gol é normal, perder é normal. Se fosse ganhar todas, eu não colocava no lendário. Mas, pô, cara, é embaçado, cara. Eu roubei a bola umas 3 vezes no meio de campo. A bola bate no jogador, bate o jogador do cara e sobra pro cara. 1-1, mano. Vamos lá, vamos virar essa parada. Vamos lá, vamos à frente de novo, né? Virar não, mas vamos à frente de novo no segundo tempo, rapaziada. Vamos lá ver o que a gente consegue fazer com o time. O Yarzabal pediu e recebeu. Vamos, meu irmão. Isso, garoto. Isso, garoto. Olha o Messi. Preferiu o Neymar. Dominou, bateu. Ah, mano, não entra, cara. Não entra nem com reza. Vem Villarreal, rapaziada, nas costas. Olha aí a cabeçada. Ter Stegen ficou. Boa, Ter Stegen. Vamos. Vamos. Sai rápido com o Neymar. Vem aqui embaixo, De Jong. Isso. Boa bola. Devolveu. Neymar. Manda no De Jong. Boa bola. Olha aí o Lautaro. Vamos, Lautaro. Vamos, Lautaro. Se liga, Lautaro Martínez. Tá lá, moleque! Tá lá, moleque! 2-1, Lautaro Martínez faz o gol! Que alívio, cara! Que alívio, mano! Porque tava levando uma pressão, o Barcelona tava errando muito passe ali no meio, mas conseguimos aí ir à frente do placar novamente com essa assistência maravilhosa do De Jong, né? E a finalização do Lautaro também foi top! Boa! Bola no Neymar! Olha aí, rapaziada! Tem espaço pra caramba. Vamos, enfia ali. Isso. Vai, meu irmão. Ai, caraca, mano. Olha o De Jong roubando bem a bola. Lautaro, boa bola. Pode ser o último ataque do jogo, rapaziada. Pra terminar. Vamos, Coutinho. Recebeu, olhou e bateu em cima da marcação. Mas termina o jogo. Uma vitória importantíssima. Importantíssima. Com esse resultado, eu acredito que o Barcelona assume a liderança da La Liga, mano. Vamos lá dar uma olhada, vamos ver como é que tá. O time comemora bastante. É, vencer clássico é sempre bom, né, mano? Sempre bom pro time, sempre bom pra nossa moral do elenco também. Vamos lá dar uma olhada. Se liga aí, Lautaro, 9.3. Barcelona finalizou 9. O Villarreal finalizou 4, cara. 2-1, Barça, é um resultado muito bom. Bom, rapaziada, vamos terminar o episódio como líderes. Se liga aí, 31 pontos. O Real Madrid tem um jogo a menos, mas vai jogar contra o quinto colocado, o Levante. Quem sabe aí o Levante não tenta complicar pro Real Madrid aí e, sei lá, consegue um empate ou até mesmo uma vitória. Vamos torcer pra isso. E o restante a gente vai ver no próximo episódio. Espero contar com a sua presença. Um grande abraço do Marshall. Tchau!